Se você gosta de cinema, provavelmente você já viu Cidadão Kane, considerado o melhor filme de todos os tempos e que inspirou a vida de Roberto Marinho. Mas a história do filme seguiu por muito tempo depois do seu lançamento, e inclusive trouxe a pergunta: quem é que realmente escreveu Cidadão Kane? Eu sou o Faça, e hoje eu vou te guiar por um mundo de plágio, jornalismo adulterado e uma crítica que estava disposta a fazer tudo para provar sua teoria como certa. E quem sabe talvez eu responda a pergunta: quem é que realmente escreveu Cidadão Kane? Em 1971, o livro The Citizen Kane Book, que continha um roteiro usado na gravação de Cidadão Kane, foi lançado com um artigo da crítica Pauline Kael como um prefácio. Um pouco de estudo sobre ela revela que ela é uma das maiores antagonistas do movimento dos autores, iniciado por François Truffaut e pela revista Le Carrier du Cinéma. Ok, palavras difíceis em francês à parte. Pauline Kael não gostava de dois conceitos. Primeiramente, de ver o diretor como uma força de absoluto controle e autoria do filme, já que os filmes envolviam bem mais gente do que um livro, por exemplo. Segundamente, de que o diretor teria que desenvolver um estilo próprio, já que o desenvolvimento de um estilo próprio, na verdade, encorajaria repetição ao invés de uma constante melhoria. Por mais que eu discorde completamente com ela na segunda visão, afinal, o estilo de um filme muitas vezes pode ser a sua substância, eu entendo da onde ela tá vindo quanto à primeira. Nós muitas vezes focamos no trabalho de diretores talentosos, mas ignoramos os cinematógrafos, editores e roteiristas que também são cruciais na criação de um filme. Contudo, o que ela disse sobre Cidadão Kane é bastante controverso. Orson Welles tinha uma personalidade gigante ao longo da sua vida, com seus trabalhos iniciais no teatro e no cinema entregando a ele o título de garoto prodígio. E o artigo de Kael viria tentar destruir essa concepção. De acordo com o artigo, Orson Welles, creditado como um dos roteiristas, não teria escrito uma só palavra do roteiro do filme, com o trabalho todo sendo feito pelo roteirista Herman J. Mankiewicz, que, pela simplicidade, vamos chamar só de Mank. Ela também acusava Welles de, completamente enlouquecido pelo seu ego, tentar usurpar o crédito de roteirista só pra si, descartando completamente o trabalho de Mank. A mídia na época abraçou o trabalho de Kael por desmoronar a personalidade imensa que era Orson Welles. Mank já não estava mais vivo, falecido na década de 50, e Orson Welles não tinha tanto interesse em disputar o que Kael falava. Mas um dos seus aprendizes, o diretor Peter Bogdanovich, havia gravado uma entrevista com Welles, na qual Welles dizia: "There were sessions where I worked with Mankiewicz at the beginning. Then he went away to the desert and wrote his script and I stayed in Hollywood and wrote mine." Contudo, mesmo com essa entrevista e uma resposta favorecendo Welles de sua antiga secretária, a verdadeira resposta viria logo depois. E a resposta é... quê? Que uma carta da Pauline Kael? Mas ela já não tinha morrido? "Você nunca escreveu nada decente na sua vida. E quem escreve as piadas da CTA pedindo pra audiência se inscrever no canal, dar like e comentar quem eles acham que escreveu o Cidadão Kane, na verdade, é o Katsuya." Bom, dá pra ver que a Pauline Kael tá completamente equivocada, não só no Cidadão Kane, mas porque o Katsuya não tem senso de humor. Duas respostas resolveram a questão definitivamente. A primeira veio do pesquisador Robert Karinger, que procurou os artigos da RKO, a produtora do filme, e encontrou registros de quem realmente havia escrito tudo. Os dois primeiros tratamentos são sim de Mank, mas os cinco próximos tratamentos claramente tinham a mão de Welles, com ele basicamente tornando o filme mais visual e menos focado em diálogo, e dando uma personalidade maior ao personagem de Charles Foster Kane. A segunda prova veio quando Peter Bogdanovich falou com o professor Howard Suber, e essa é a parte interessante. Na época em que Raising Kane foi lançado, Pauline Kael falou com Suber, que também estava escrevendo um artigo sobre Cidadão Kane, e havia entrevistado diversas pessoas que tinham a ver com a produção, incluindo a secretária e a viúva de Mank. Kael pagou pra ele emprestar sua pesquisa pra ela, e pra que os artigos dos dois fossem publicados no livro do Cidadão Kane. Mas depois de ele entregar a pesquisa, ela simplesmente desapareceu, e o artigo dele acabou nem sendo incluído no livro. Ou seja, pra provar que o grande autor Orson Welles estava errado e que na verdade tinha plagiado o trabalho de outro autor, Pauline Kael fez exatamente o que ela acusou Welles de fazer. Então, afinal de contas, quem é que escreveu Cidadão Kane? Simplesmente, quem tá nos créditos.